E aí, galera, tudo bem com vocês? Luiz Júnior aqui novamente do canal Game Loot. Esse canal tá parecendo, tem teia de aranha aqui, viu? Tá abandonado isso aqui? Meu Deus do céu, acho que a última live foi em novembro. Sei lá quando foi o último vídeo que eu fiz aí. Pelo amor de Deus. Eu tô usando meu áudio aqui da câmera porque aparentemente o áudio do microfone tá ruim. Vou mudar aqui pro áudio do microfone, ver se vocês ouvem um chiadinho aí. Aí, senão eu uso da câmera mesmo, que não é o melhor áudio, mas eu tô ouvindo um chiadinho no áudio daqui do microfone. Vamos lá, vamos testar aqui, ó. E aí, vocês estão ouvindo um chiadinho? Tem algum barulho estranho no microfone? Esse microfone ele é um pouco mais claro, né? A voz, né? Só que parece que tá dando chiado. E aí, vocês estão. Tá ouvindo algum chiadinho aí ou não? Vou voltar agora pro áudio da webcam. Vocês me falam aí qual que tá melhor. Agora tá no áudio da câmera, que é um áudio mais fechado um pouco, né? Não tem tanta qualidade quanto o áudio do microfone. Será que eu consigo pôr dois áudios, né? Fora essas câmeras, minha câmera às vezes tá picando, tá pulando de lá pra cá, tá meio louca essa câmera aí. Deixa eu ver se eu consigo pôr dois. Será que é isso aqui? Precisa restartar. Se eu mexer nisso. Microfone. Vou tentar pôr aqui, ó, os dois ao mesmo tempo. Só que eu vou deixar esse aqui um pouco mais baixo. Deixa eu ver. Sei lá. Bom, vamos nesse da câmera aí que não tem chiado, pelo menos, né? Acho que tá ruim, mas tá bom. Tá ruim, mas tá bom. Deixa eu tirar esse logotipo. Olha, você viu que tá piscando minha câmera? Isso que dá, né? Formatei o Windows. Pronto, já deu todos os tipos de problema do mundo. Tava até agora perfeita a câmera. Startei aqui a live, começou a piscar. Mas, pessoal, o que importa é a mensagem. E vamos lá para o que interessa na live de hoje. Vou tirar esse mic daqui. Pronto, estou livre. Essa placa de áudio velha aqui. Depois eu arrumo ela aí. Pessoal, o que é importante da live de hoje? Queríamos falar com vocês o seguinte. A Google Play, ela fez uma alteração muito importante no guideline deles, que você obrigatoriamente tem que atualizar o seu jogo de tempo em tempo. Vocês vão ver aí, a cada 2 anos tem que fazer um update do jogo. E muita gente no canal do Telegram, se inscreve aí, ó, no canal do Telegram. Deixa eu aumentar o canal do Telegram aqui, ó, para vocês, ó. Se inscreve aí no canal do Telegram, galera, aí, ó. Se inscreve aí. Tem muita gente no canal do Telegram que às vezes tenta fazer o update do jogo e não consegue. Tenta abrir o jogo numa versão mais nova da Unity, da PAL. Que mais? Tenta atualizar o Edmob, não funciona. Ou o In-App Purchase não funciona mais. É um caos. É um caos. Então hoje eu vou dar algumas dicas. Primeiro eu vou mostrar para vocês a grande questão da Google Play. Se você tem jogos publicados na Google Play, preste atenção se você já recebeu esse e-mail e essa mensagem de cada um dos seus jogos, tá? Vou dar uma dica que você ainda pode pedir uma extensão de prazo para evitar que você tenha problema, tá bom? E aí também o que eu faço nos meus games quando eu vou atualizar, nos games que eu trabalho, qual é o processo que eu sigo para conseguir fazer o update sem muita dor de cabeça, né? Não tem como ser com pouca dor de cabeça, não tem jeito, né? Põe aqui em cima, né? Tá em cima do logotipo do canal aí, vocês não vão conseguir clicar aí para seguir o meu canal do Telegram. Mas de qualquer forma, pessoal, me siga no Telegram, entra no meu canal do Telegram, tem muitos developers lá, tem 125 pessoas já. Todo dia tem diversos developers com vários problemas diferentes e a gente tá bem bacana lá, bastante gente se ajudando, né? Também me siga nas minhas redes sociais aí no Facebook, no Instagram, no Twitter. O que mais aí que tem aí? Sei lá. YouTube, né? Principalmente, né?
Se inscreva aí no canal, né? Pelo menos, né, também. Se inscreva no canal, dê um likezinho nesse vídeo aí para o YouTube dar uma divulgada nesse vídeo aqui, né? Meu canal tá morto, capaz ele nem divulgar. É, esse cara aí vai abandonar, abandonou. Tem umas telhas, né, aqui, né? Vamos tirar aqui. Mas vamos agradecer novamente a Simone do Estúdio 404 por ter liberado novamente o espaço para a gente poder gravar aqui nesse canal. E se você não é inscrito nesse canal, eu falo sobre Unity, monetização, como ganhar dinheiro com jogos. E se você quer fazer games, quer aprender a fazer jogos, esse é o canal certo para você. Então clique no se inscrever, clica no like, compartilha esse vídeo, manda para seus amigos aí, manda no Instagram, manda no WhatsApp, chama todos os seus amigos da escola, da faculdade, sua mãe, sua avó, sua tia, para se inscrever nesse canal e seguir essa live aqui. E vamos começar com o conteúdo dessa live, mostrando para vocês aqui um e-mail que eu recebi do Facebook. Deixa eu compartilhar aqui meu desktop. Muito bem. Então, pessoal, aqui é o seguinte. Se você entrar no seu aplicativo que não foi atualizado recentemente, bem possível você vai ver um aviso lá falando que você precisa obrigatoriamente atualizar o seu jogo. Tá vendo que ele falou aqui a partir de 1º de novembro, aplicativos que não atingirem o nível de API build, na build com pelo menos 2 anos do último lançamento, no caso aqui o Android 29, né? Na data desse aviso aqui, o Android 29 não vai estar disponível para novos usuários com devices novos. Então isso é um problema, né? Isso significa que novos usuários não vão poder instalar e descobrir seu app na Google Play. Então significa que com o tempo o seu jogo vai morrer, né? Porque ele vai ficar disponível só para os devices que tem aquele release, né? Então, aqui no caso de 1º de novembro, deixa eu baixar um pouquinho a câmera aqui. Para de tremelicar a câmera. Ih, a câmera tremendo tudo. Então, no caso de aqui em 1º de novembro, a API disponível há 2 anos atrás seria 29. Então, o que acontece nesse ano? Vai ser a 30, depois a 31, a 32, a 33. Então, quem comprar um Android novo, cadê meus Android? Não está aqui agora. Não vai conseguir baixar o seu jogo, porque não vai estar disponível. Olha só. Que beleza, hein? Muito obrigado, hein, Google Play. Ó, parabéns, hein? Aqui ele recomenda que a gente faça uma build para Android 31, né? Porque ela vai durar 2 anos a partir dessa data aqui. Porque é o Android atual, que em 1º de novembro tinha disponível, acho lá, o Android 31. E se você não planeja migrar o seu aplicativo ou fazer nada, você pode pedir uma deadline de 6 meses para você pensar na sua vida, ver o que você quer fazer, ver o que você acha de bom, se vale a pena, né? Continuar com isso, não vale, entendeu? Então, deixa eu jogar o chat aqui pro canto, pra ver quem é que já tá aqui. Tá aí o Crash Psycho e o M3D, o Luiz AT ou Luiz AT. Tudo bem com vocês? Então, olha só. Vamos continuar com o nosso problema aqui, né? É Google, né, galera? É Android, né? Só causando problema. Em vez de ajudar a gente, né? Só causando problemas. Mas vamos ter que nos virar com isso, vamos ter que lidar com isso, porque faz parte do jogo agora, não tem jeito, tá? Então o que acontece? Quando você entra no seu jogo, tem um botãozinho lá que você pode dar um request more time, tá? Então ele fala aqui, ó, se você precisa de mais tempo para atualizar o seu jogo, você pode pedir uma extensão de prazo. Se não, você tem que, se você pedir o tempo, mais tempo, você tem até dia 1º de maio desse ano para atualizar o seu jogo. Essa aqui era a mensagem que aparecia lá em novembro. Obviamente, eu pedi para todos os apps, né, um prazo maior, tá? E eu recebi um e-mail recentemente da Google Play falando que eles anunciaram que estava. Vou mostrar o site para vocês desse problema, né? Dessa nova questão. E eles falaram que agora eles estão unificando que a data de deadlines vai ser sempre dia 31 de agosto de todo ano. Então, a partir de 31 de agosto, eles vão fazer atualizações da nova API, vão lançar a nova API. E aí, a partir dali, a gente teria 2 anos para poder, né, se ajustar, entendeu?
Ele fala aqui que aplicativos que estão na API Level 31 ou abaixo vai ser descoberto para todos os aplicativos, né, da Google Play, e os que são da 30 para cima, ou API 29, né, só vai ser descoberto para devices rodando o mesmo sistema operacional. Ou seja, se você não atualizar, bal, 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 entendeu? Então, o que eu gostei é que eles deixaram agora a gente pedir uma, em vez de ser até dia 1º de maio, e até 1º de novembro. Então, você vai ter que entrar em cada um dos seus aplicativos, achar essa tela aqui, ó, e dar um request more time. Eu não estou encontrando mais a minha das que eu já pedi. Talvez eu vou ter que esperar expirar esse daqui, entrar em todos novamente e pedir para que eles me liberem até dia 1º de novembro desse ano de 2023. Depois disso, não vai ter como mais pedir extensão do prazo, tá? Eles estão fazendo isso porque eles pegaram a gente de surpresa. Safados. Fala, ah, toma essa aí, ó, seus developers, né? Então, como eles pegaram a gente de surpresa, estão deixando um tempinho aí pra gente atualizar nossos games, tá? Só para vocês verem, na descrição desse vídeo tá o link do canal do Telegram, e também tem esse link aqui da Google Play, no qual ele explica detalhadamente, né, no, na forma como ele achou bom de se detalhar isso aqui, de se escrever. Eu achei bem. Deixa eu fechar aqui o Telegram um pouquinho. Achei bem complicadinho entender o que ele tá querendo escrever aqui, né? Tá. Mas meu negócio aqui tá melhorando, tentando melhorar as imagens, tá ruim de ficar lendo aí, né? Bom, então basicamente o que ele fala aqui, olha só, se a gente for olhar para novos aplicativos, a gente vai ter que fazer uma build na API 33. Ó a câmera minha pulando aí que nem maluca, tá? E aqui ele coloca mais ou menos como que é o esquema, ó. Então, quando a gente lança um jogo, agosto de 31, 31 de agosto desse ano, ele vai deixar os últimos 2 anos lançados de novos Android OS, entendeu? E ele tá forçando com que as pessoas. Vamos analisar isso aqui pelo. Deixa eu tirar aqui um pouquinho. Vamos analisar o que é que tá acontecendo. O que eu acho que a Google Play quer com isso? Primeiro, meio que fazer uma obsolescência programada, fazendo com que os jogos, os devices antigos vão morrendo com o tempo. Porque daqui a pouco o WhatsApp não roda, Instagram não vai rodar, Facebook não vai rodar, entendeu? Ou você vai ter que deixar várias builds, né, vários lá no library, né, do seu jogo, para cada uma das versões. E você não vai conseguir mais atualizar. Daqui a pouco ninguém vai se atualizar. Então está dando uma forçada aí, bem, bem forçada mesmo, para que todo mundo. Tá acontecendo, né? Fica pulando minha coisa aqui. Atualize o seu jogo, entendeu? Então, isso é um problema pra gente. Isso é um problema. O Abner chegou aí. Josimar, boa noite. Vocês aí que estão chegando, não se inscrevam, se inscrever no meu canal do YouTube e no meu Telegram, do Game Loot Dev, galera. Lá vocês podem tirar dúvidas do seu jogo, tá? Porque muita gente manda perguntas às vezes no canal e eu não consigo responder. Mas lá no Telegram é mais fácil, tá bom? E tem outros developers lá tão experientes quanto, até mais do que eu, que podem ajudar vocês também, tá? Então, qual é o problema que a gente tem com isso, galera? Qual é a Unity que foi lançada há 2 anos atrás? Será que a gente consegue ver? Vamos pegar aqui. Vamos entrar aqui no navegador. Unity Archive. Vamos pegar aqui, ó. Unity Archive. Aqui. Vamos tentar descobrir o Unity que foi lançado em abril do ano passado, vai. Ó, março. A LTS, né? Vamos pegar a LTS, tá? 2021 LTS. Março de 2 anos atrás, né? De 2021. Quem foi março de 2021, ó? Março de 2021. Seria a Unity 2021.1.0. Então, se o seu jogo foi feito na Unity 2021, se você atualizar para a última LTS, acho que estaria ok. Porém, eu tenho games que foram feitos na 2017. Foram feitos aqui no 2017, ó, que a última que saiu foi maio de 2020. Então, eu vou ter que pegar esse game que foi feito em 2017, tentar atualizar ele para as Unities mais novas.
Por que que eu tenho que fazer isso? Dá uma olhada na Unity 2017. Tô com a Unity aqui. Vamos abrir o Android Project aqui, ó. Player Settings, né? Tá, vamos abrir o Player Settings aqui. No Other. Vamos dar uma olhadinha aqui. Qual que é o Target API Level, ó. A última que saiu. Não sei se vocês conseguem enxergar. Android 10.0, letra Q. API Level 29. Tá, não sei se dá para vocês verem aí. Então, a Unity 2017, se eu abrir os games que foram feitos em Unity 2017, estavam na Unity 2017, são games mais antigos, já foram lançados bem antes, mas eu venho atualizando eles, eu não consigo mais atualizar. Eu vou ter que atualizar obrigatoriamente a Unity para que isso funcione, meu game, entendeu? E vai ser uma dor de cabeça, você pode ter certeza, né? A Unity 2021, ela tá com o Android 33 aqui, ó. Eu consigo buildar. Né? Se eu colocar Automatic Highest aqui, instala, ele vai pegar o 33. Eu posso também marcar 33 aqui. Então, em Unity 2021, beleza. Bala, show de bola, tá na 33, entendeu? Vai funcionar. O problema é que é 2017, né? Aí você vai ter a Unity 2018 LTS, a 2019 LTS, a 2020 LTS. Cada uma vai ter o seu API máximo aqui. Eu não sei se existe uma forma de buildar, talvez, como Sport Project, cadê o. Aqui, ó. E gerar um projeto no Visual Studio. E lá no Visual Studio tentar colocar um mais novo. Não sei se dá certo. Tem que testar. Vocês sabem que é um problema, né? Quem. Que, ó, um dos meus vídeos mais vistos é problemas com builds em Android. O que mais se comenta no meu canal do Telegram: problemas com build em Android. Gradle. As Key Store, cara, é de tudo. É erro de build, erro de SDK, e a Edmob que não builda, e a Edmob com Unity não funciona, e coloca a mediação da Edmob não vai, põe a Edconen da pau, usa a PPLove em problema. Problemas. Problemas de todos os lados usando Android. Então eu já sei que eu vou ter problemas de todos os jeitos. Por quê? Primeiro problema que eu vou ter. Vou ter que pegar, vou fechar a Unity aqui. Vou ter que pegar os meus games que estão na 2017 e atualizar para 2021. Porque é a última LTS que saiu. Poderia, talvez, para 2022, se eu quiser arriscar um pouquinho mais. Só que não tem nenhuma 2022 LTS, se eu não me engano. Vou olhar aqui no site, só para a gente confirmar. Vamos pegar aqui LTS. Ó, vamos dar uma olhadinha. A LTS, a última que saiu, ó, 29 de março, 2 dias atrás, foi 2021. Então não temos, ó, tem 2021, 2020, 19, 18, 17. Então não temos ainda a Unity 2021, 2022 LTS, né? Normalmente eles fazem assim, ó, 1, 2, 3, 4, tá vendo, ó? 1, 2, 3, 4. Então aqui nós estamos na ponto 3 ainda, 22. Então a tela ir para ponto 4, né? Essa câmera minha pulando aqui, tá me enchendo o saco isso aqui. Bom. O Abner tá falando aí que nunca teve problemas com builds. É muito bom, cara. Excelente. O problema é quando você começa a colocar um monte de SDK, pode dar problema. Por exemplo, quando eu tentei usar a mediação da Edmob com Facebook, Edconen, Unity Ads, AppLovin, não buildava, porque o arquivo de. Quando você dá aquele plugin resolver lá da Android, tinha muitos arquivos lá e dava um pau do jar na hora da build. Aí tinha que entrar no Gradle. Na configuração do Gradle, colocar umas linhas lá para ele dar uns skip de algumas coisas e conseguir separar em vários arquivos jar lá dentro da build e fazer o negócio funcionar. Deu um trabalhinho para descobrir isso daí. Então, eu vou mostrar para vocês, toda vez que você for atualizar o jogo, o que é que você vai fazer. Vou abrir o Photoshop aqui, eu fiz uma imagenzinha. Então, vamos supor aqui, a gente tem aqui, galera, ó, um projetinho. Então, aqui eu tenho o meu projeto, tá? Deixa eu colocar aqui, ó. Projeto game, né? Foi feito na Unity 2017, tá? Vou fazer aqui que eu não tenho onde desenhar. Então tem um gamezinho feito na Unity 2017. Deixa eu diminuir o tamanho dessa letra aqui. Muito bem. Então esse meu jogo, galera, tá na Unity 2017. Primeira coisa que eu vou ter que fazer para esse jogo, deixa eu salvar isso aqui, né? Vai que crasha, né? Meu Photoshop, ele gosta de travar. Então, o que eu tenho que fazer? Esse jogo aqui, ele tá já numa Unity. Que a sua pode ser 2019, pode ser um jogo que tá no 2020, né? 2021.
Ah, Luiz, mas eu sempre uso 2021, eu tô na última mais nova. É, mas daqui 2 anos seu jogo vai estar nessa 2021. E aí o LTS atual, daqui 2 anos, vai ser 2022 ou 2023. E daqui 4 anos, que você vai ter que atualizar seus games de novo. Que Unity que vai ser? Nós vamos estar na Unity 2027, 26, sei lá qual que vai ser, né? Então a Unity LTS, ela vai sempre mudando. E você vai ter que necessariamente atualizar seus jogos. Entendeu? Então, esse é o problema. O problema é que a gente vai ter que atualizar os games de tempo em tempo. Então, o que que eu vou fazer? Primeira coisa que eu vou fazer. Qual que é o processo que eu faço para atualizar meus games e não ter muita dor de cabeça, tá? Primeiro, toda vez que você vai atualizar o projeto, galera, você tem que atualizar a Unity Ed, você tem que atualizar a Edmob, você tem que atualizar tudo. Tudo que for de SDK. Usa a Edcolony? Atualiza. Usa a Edmob? Pega a última versão do Edmob e você vai atualizar no seu projeto. Vai mudar um monte de coisa? Possivelmente. Vai ter que reprogramar a sua classe que roda os Eds? Bem possível. É possível que mude até os Inept Purchase? Espero que não. Mas vocês já viram num vídeo meu recente aí que a Unity Eds mudou um monte de coisa. Eu tinha uns vídeos já de monetização. Tive que fazer um outro vídeo. Inclusive, um cara comentou no canal, no meu canal, num vídeo antigo, que mudou tudo, tá? Que não é mais assim, que eu tenho que fazer outro vídeo. Pô, tá, o outro vídeo já tá feito. Olha meu canal aí, né? Então você vai ter que atualizar, porque a Edmob também faz isso agora. A Edmob também vai te obrigar. Deixa eu ver se eu acho aqui. Edmob, update. Vamos ver se eu acho, galera. Mas eles fizeram um help em algum lugar. Falando que você tem que atualizar a cada 2 anos também. Assim como a Google Play. Eu não vou achar isso aí agora, mas eu recebi por e-mail. Deixa eu ver se eu acho aqui. 2 years. Deprecation Sunset, ó. Tá aqui, ó. A Edmob é a mesma coisa, galera, ó. Então, significa que uma. Aqui ele tá dando 2 anos, né, mais ou menos, né, ó. Ó, vamos supor aqui, ó. Quando lançar alguma coisa no primeiro trimestre de 2023, ele vai valer até o segundo trimestre de 2026. Ou seja, em 2025 vai ser depreciado, 2 anos, deprecated. Você não consegue mais usar aquela versão que lançou. Entendeu? E você vê que nós estamos acabando hoje o primeiro trimestre. E não tem a versão 22 ainda para lançar. Nossa, para de pular aí, câmera. Não, não baixo, não consigo baixar, tá vendo? Eles deveriam ter liberado. Porque se eu vou atualizar meus games agora. O que eu quero fazer? Já pegar 2022. A versão 22. Porque a versão 22 já me libera pelo menos até 2026. Entendeu? E se eu usar o Android 33, aqui, o Android 33 vai me dar 2 anos e alguma coisinha. 2 anos e até 31 de agosto do segundo daquele ano. Então, 2 anos e meio. Que vai bater mais ou menos com a mesma versão da Android, da Edmob. Entendeu? Então, você vai ter que atualizar a Edmob. Então, o que você vai fazer? Você vai fazer um novo projeto, um novo jogo. Né? Você vai fazer isso aqui. Você vai vir aqui. Então, esse cara aqui. Você vai criar um novo projeto. Por que que eu não consigo mudar a minha cordinha disso daqui? Tá aqui. Então, você vai fazer um novo projeto. Vai pegar Edmob. Nossa Senhora, não dá pra ler nada. Última versão. Você vai fazer um novo projeto com Edmob, última versão. Projeto vazio, novo. Vai fazer um novo projeto. Tá? Ah, Luiz, vai ter que fazer um novo projeto? Você vai criar um novo projeto na Unity atual. Vamos supor que seja na Unity. Deixa eu mudar isso aqui também. Vamos supor que esse projeto atual hoje é 2021, né? Então seria 2021 LTS. Tá? Não sei qual que é a versão da Unity 2021 que vai estar lá. Tá? Mas você vai pegar a Unity 2021 LTS para poder fazer o seu projeto. Diminuir mais um pouquinho a fonte aqui. Tá? Então você vai pegar um projeto novo, vazio do zero. Vai colocar a Edmob lá dentro. Vai programar um script para você testar os seus ads, bannerzinho, né? Uma propagandinha ali, um interstitial. Vai fazer uma build no seu celular, aquele projetinho só com Edmob, e vai testar para ver se está tudo funcionando. Certo? Tudo funcionando? Beleza. Calme, calme. Você vai pegar o quê? Vai fazer um outro projeto.
Você vai fazer um outro projeto onde você vai fazer o que nesse outro projeto aqui? Você vai pegar agora e vai fazer Unity Ads. Você vai fazer Unity Ads. Vai pegar a última versão. Vai abrir um novo projetinho lá na Unity 2021 LTS, que é a nossa atual no dia dessa gravação desse vídeo. Mas esse vídeo, se você estiver vendo daqui 2, 3 anos, você vai pegar a última Unity LTS que saiu. A LTS é Long Term Support. É a que vai dar mais suporte pra gente pro longo prazo, sem que a gente tenha muita dor de cabeça. Então você vai fazer um novo projeto, vazio, colocar Unity Ads, vai fazer um script para testar Unity Ads, vai buildar esse projeto e vai ver se está aparecendo as propagandas da Unity Ads no seu celular. Ah, mas eu uso Edmob com mediação. Show? Vai fazer um projetinho com Edmob, entendeu? Ah, mas eu uso Edcolony. Tá bom, então você usa Edcolony também. Tá, o que que você vai fazer? Já entenderam, né? Vai fazer um novo projeto com Edcolony agora. Entendeu? Última versão também. Então você vai pegar um novo projeto vazio, vai colocar Edcolony, vai fazer um script de teste para testar para ver se seus ads estão funcionando. E aí você vai fazer uma build para o celular e vai ver se a Edcolony está funcionando. É assim. Entendeu? Aí o que que você vai ter? Três projetos, quatro projetos, cinco projetos. Quantos SDKs você usa? Ah, eu uso o Facebook Ads Network. Faz mais um projeto para o Facebook Ads Network. Qual a última versão do Facebook Ads Network? Tá? Deixa eu mudar aqui, ó. Eu estou escrevendo. Parece que é a última versão da Unity, né? Sim, é a última versão da Unity. E última versão de cada rede. Entendeu? É isso aí. Essa é a ideia. Então até aqui vocês entenderam. É isso que eu faço, galera. É um puta de um trampo, tá? Não é pouca coisa, não. Mas é o único jeito que eu tenho certeza que vai dar certo. Por quê? Se eu começo a misturar tudo, as versões dos novos projetos, dos novos SDKs, tudo no mesmo projeto, e aí dá pau, eu não sei o que é que dá não pau e nem como corrijo. Tá? Então, você vai pegar sempre a última versão daquela rede de ads que você está usando, com a última versão da Unity também disponível, tá? Aqui, ó, Unity, até posso colocar aqui, ó, última LTS, entendeu? É a última versão da Edmob com a última versão da Unity LTS disponível, entendeu? Vocês entenderam, né? Vou colocar aqui só para que. Vai ter gente que vai entrar depois aqui e vai falar: ah, mas eu estou usando 2021, Luiz. Você falou no seu vídeo, ô caceta. Estou falando que é a última versão disponível da Unity com a última versão disponível daquela rede social. Rede social. Daquela rede de ads que você está usando. Então aqui eu tenho agora um próximo problema, que é pegar esse jogo que está na Unity 2017 e atualizar ele para a última Unity disponível. Tá? Disponível. Nem cabe disponível aqui. Tá bom. Última Unity da LTS. Pronto. Foda-se. Deu pra entender, né? Então você vai pegar o seu game e vai atualizar pra Unity, última Unity LTS. Tá? Vamos fazer uma flechinha aqui. Não sei, confesso. Nossa, olha a minha câmera. Tá muito louca. Tá muito louca. Caps. Eu não sei fazer uma flecha. Não sei. Como faz flash aqui, gente? No Photoshop? Não era aqui? No Cap? Porque eu não tenho soft desenho, né? Tá difícil. Corners. Sei lá. Mas eu vou fazer uma flecha no braço aqui, ó. Na mão. Desenhar. Isso aqui, ó. Vamos pegar aqui uma cor bem bonita. Aí, um verdinho. Então você vai fazer o quê? Você vai vir nessa última Unity aqui e você vai atualizar o seu jogo para essa Unity aqui. Normalmente, o que que eu faço, galera, para atualizar? Quando eu vou atualizar para Unity mais nova, vai dar pau em tudo. Vai dar pau em Unity Ads, Edmob, às vezes dá pau em App Purchases, porque mudou algum código, tá? Então, normalmente, eu vou comentando essa parte dos SDKs, porque eu sei que eles estão funcionando. Como que eu aponto aqui? Aqui. Eles estão funcionando aqui, ó.
Tá tudo contrário aqui, ó. Está funcionando já na Edmob, já está funcionando aqui na UnitedJazz, já está funcionando aqui também na Edcolony. Então, se já está funcionando individualmente nesses três, esse jogo, quando eu atualizo, eu removo os SDKs e comento os códigos que eu tenho ali para eu conseguir atualizar o jogo. Porque a Unity muda o código dela também, né? A partícula é de um jeito, a rede de borda é de um outro, a roda antigamente era de um jeito, a Wheel agora, Collider é outra, muda um monte de coisa. E às vezes o jogo para de funcionar. Ou até pior, o seu jogo, por exemplo, usava antiga GUI, agora usa. Agora não existe mais, é UI, tem que refazer o UI do jogo, interface do jogo, né? Então eu tenho que abrir o 2017, né? Abrir o 2021, que é a LTS atual, reprogramar algumas coisas, a interface. Text Mesh Pro às vezes é o antigo, tem que atualizar para o Text Mesh Pro novo. Aí às vezes dá pau em alguma coisa, no Text Mesh Pro, ou melhorar alguma coisa. Os textos podem ficar maior, menor, não sei, você tem que olhar. Mas esse é um trabalho que você vai ter que fazer a cada 2, 3 anos. Não tem como fugir disso. Né? E aí, o que que você vai fazer? Atualizou? Tá ok, né? Esse seu projetinho finalizou, ficou verde, finalizado, né? Esse aqui vamos mudar de color aqui para outra cor aqui para a gente não confundir aqui. Vamos pôr o amarelo aqui, tá? Então atualizou o seu game para a última versão, conseguiu fazer ele funcionar, ficou verdinho. O que que você vai fazer agora? Vai começar a dor de cabeça. Você vai pegar o código da Edmob que você fez e vai jogar junto aqui, ó. Você vai jogar aqui. Você vai pegar o código da Edmob e vai jogar aqui. Não, antes disso, né? Fez, deu certo? Atualizou? Não tá dando nenhuma linha vermelha na Unity, no console? Faz uma build, roda no celular para ver se tá buildando ainda, né? Porque às vezes tem código que só aparece, só dá erro na hora da build. Pode ser que o Gradle não funcione, né? Mas é assim que eu faço. Eu apago, às vezes, a pasta plugin, sabe? Eu faço só o jogo. Eu tento separar o código do jogo do código de monetização de ads também, para eu poder fazer esse upgrade de uma versão mais nova. Não é fácil. Tem muita coisa, às vezes, integrada que eu não consigo, tá? Mas aí eu faço o quê? Coloco Edmob nesse projeto. Nossa, onde vai parar minha câmera piscando aí? Eu coloco o Edmob no projeto aqui. Habilito os códigos que rodam os ads para ver se está funcionando. Entendeu? Faço uma build no celular e aí eu verifico que o meu game está rodando no celular agora com o Edmob na última Unity que está disponível no momento. Deu certo isso? Faço agora para Unity Ads. Vou lá, copio o códigozinho que eu testei. Copio toda o SDK do Unity Ads, coloco no, na pastinha Assets, no mesmo lugar, e vejo se o jogo tá, não deu erro nenhum vermelhinho na Unity, né? Deu tudo certinho, consigo buildar? Faço uma build pro celular, testo para ver se no celular tá funcionando. Entendeu? Ah, consegui testar Edmob, consegui testar Unity Ads, beleza. Vamos agora então fazer o próximo SDK. Qual que é? No meu caso aqui eu coloquei a Edcolony, não sei qual que é o seu, né? Então agora eu vou colocar a Edcolony nesse projeto para ver se eu consigo funcionar. Edcolony, Unity Ads, Edmob, Facebook Ad Network, In-App Purchase. Que mais? Que você tem aí? Nem sei o que vocês usam, entendeu? Então, cada vez que você coloca isso daqui, pode dar um erro, né? O pessoal está comentando um erro de Gradle, um par de problema aí. Então, o que acontece quando você faz isso? Você isola o erro. Porque você fala, pô, eu coloquei Edmob aqui no meu jogo e não tem nenhum outro SDK. Então não é para dar erro de Gradle, porque não deu erro de Gradle nesse projeto aqui, ó. Se não deu erro de Gradle aqui, por que daria nesse projeto final que não tem nenhum outro SDK? Não deveria. Mas se acontecer, pelo menos você sabe que agora foi colocar Edmob que começou a dar erro de Gradle. Porque o projeto vazio sem nada, só com o jogo, sem parte de monetização, estava funcionando. Mas você colocou Edmob e começou a dar pau. Opa, então vamos verificar o que está acontecendo. É mais fácil. Ah, mas eu coloquei Edmob e não deu problema. O Abner aí é o sortudo aí. Se jogar na Mega Sena com o número 33, ele ganha. Porque ele nunca teve erro de Android. Mas, quando você começa a trabalhar com um monte de SDK, a chance de ter erro é muito grande, né? Você vai ter que aquele resolver.
do Android, do Google Play Resolver lá, Google como chama aquilo lá? É Google Play Resolver, né? Anyway, tem aquele Resolver lá que ele vai começar a jogar um monte de arquivo na pasta plugins. Que lá, nossa senhora, é o fim do mundo. Você vai ter que deletar tudo e baixar o último Resolver, né? Se você usa Google Play Games, por exemplo, SDK, você tem que fazer um projeto vazio com a Google Play Games SDK, fazer uma build desse projeto vazio. Por quê? Você tem que ver se a Unity tá, que está atual, com o Android SDK que você tem instalado na sua máquina, com o Gradle atual, com a última API do Android atual, está fazendo build. Entendeu? Você não tem certeza. Então você tem que testar cada SDK, né? Vamos fazer aqui, por exemplo, se eu tivesse. Vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui. Só para falar aqui, né? Vamos colocar o Google Play Games, por exemplo. Última versão Google Play Games. Google Play Game Service, né? Não vai caber aqui. Play Game Service. Tá? Então você vai pegar também, mesma coisa. Vai fazer uma build. Ah, vai pegar. Você usa Google Play Games? Beleza. Pega um projeto vazio. Coloca Google Play Games, faz um scriptzinho de teste, uma cena vazia, faz uma build que vai ser rapidinho, entendeu? Fazer uma build do seu jogo inteiro, com todos os SDKs enfiados lá, e começa a dar pau de Gradle, é 5 minutos, 10 minutos para dar um pau toda vez. Aí você mexe uma coisinha, 10 minutos para dar pau de novo. Mexe uma coisinha, 10 minutos para dar problema de novo. Se você faz um projeto vazio, ah, eu fiz aqui o Google Play Games, ó, deu certo o projeto vazio. Beleza. Vai agora, coloca no seu projeto que já está buildando. O Google Play Games, para ver se funciona no seu jogo com o Google Play Games. Você vai colocar um de cada vez. Se no final tudo deu certo e tudo fez a build, aí você pode tirar férias. Porque daí você conseguiu atualizar todos os SDKs, atualizar seu jogo da Unity para a última versão da Unity, e todos os SDKs estão agora com a última versão também. Certo? Então você sabe que você tem pelo menos agora 2 anos de tranquilidade, né? 2 anos e meio de tranquilidade, até que você vai ter que fazer isso aqui tudo de novo. Entendeu? Então, é trampo. Tá, mas só tem um jogo, beleza. E quem é publisher? Tem 30, 40 jogos, 50 jogos, né? Como que você faz, entendeu? Para resolver esse problema. É difícil, né? E eu tento fazer o seguinte: eu tenho um projeto. Que esse meu game unit aqui, eu crio um projeto vazio, eu jogo, eu começo, eu faço um projetinho separado para cada um e jogo todos esses caras dentro desse projeto vazio, que é o meu projeto template. Entendeu? Nele tem todos os SDKs que eu uso e todo o código de monetização que eu uso igual em todos os meus games. Então, é o código que chama propaganda na tela, o código que chama uma compra, que dá um restore purchase, que verifica se a subscription expirou ou não expirou, é igual em todos os jogos e está na mesma pasta, todos os scripts em todos os jogos. Então, ah, eu quero saber qual que é o meu script de monetização que mostra o banner na tela. Eu sei onde ele está igual em todos os meus projetos na mesma pasta. Porque quando eu vou atualizar, é só eu copiar por cima ou deletar o antigo e colocar o novo, que ele já vai funcionar, entendeu? Ele é melhor, nesse caso funciona. Então, eu tenho um projeto matriz, que é um projeto vazio com toda a monetização, com todos os SDKs que eu uso. E aí, meus games, ele basicamente eu copio lá dentro, esse código. E todos os meus games, o menu tem que chamar um banner. Ele vai chamar um código meu lá, gameloot.showbanner, entendeu? E lá dentro do show banner, do meu gameloot show banner, é que eu vou verificar se é Unity Ads, se é Edmob, se é mediação que eu vou usar, entendeu? Então fica mais fácil de eu atualizar meus games, porque as minhas interfaces do jogo, a lógica do meu jogo usa gameloot.showbanner, show interstitial em todos os lugares. O gameloot.cs, C#, né? O script gameloot é que controla tudo, né? Se vocês olharem minha playlist de monetização, o que eu faço ali é um manager de monetização, monetization manager, né? O Monetization Manager, vou entrar no meu GitHub aqui. O meu Monetization Manager é esse código genérico que se eu troco o meu script de. Cadê o Monetization Manager aqui?
Então, meu Monetization Manager, olha, aqui ele tá chamando Unity Ads, tá vendo? Só que o meu jogo inteiro, em qualquer lugar do meu jogo, se eu pegar uma cena de teste aqui, ó. Ó, Monetization Manager on Purchase, on Core Exchange, tá vendo, ó? Eu tô chamando as actions do Monetization Manager. Agora, quem é que o Monetization Manager tá usando de propaganda? Não interessa. Não sei. O meu jogo não precisa saber que é Unity Ads quem é, ele é genérico. Entendeu? Então isso, ó, facilita muito essa questão de você conseguir atualizar o seu jogo sem ter que reprogramar toda a parte do lógica do jogo. Que você daria muito, daria o dobro de trampo. Então quando você faz um jogo, se você seguir essa ideia que eu fiz aqui do Monetization Manager, esse Monetization Manager vai estar nesse projeto matriz. Se eu atualizar alguma coisa do Monetization Manager, eu vou copiar o código do Monetization Manager e substituir o código do Monetization Manager antigo do jogo que eu estou atualizando, para ser compatível com a última versão da Unity. E eu vou ter que fazer isso a cada 2 anos. E eu já faço isso há 10 anos. É o que eu tenho feito há muito tempo. Por isso que eu faço esse código genérico. É um código que ele não depende. O jogo não depende da rede de propagandas que eu estou usando, entendeu? Porque antigamente eu não usava Unity Purchasing, eu usava Unibill, que era um software que vendia na Asset Store, que a Unity comprou, a Unibill, e integrou dentro da Unity. Então, para eu mudar todo o meu código que era Unibill para Unity Purchasing, não foi tão complicado. Porque eu tinha o meu Monetization Manager, que era genérico, ele dava um Start Purchase. Aí lá dentro do Monetization Manager, que eu tive que mudar a chamada, parar de chamar Unibill e começar a chamar Unity Monetization, né? Então, é isso aí. Deixa eu ver os comentários que vocês estão falando aí. O Studio Live Games falou que viu Gradle, teve calafrios. Volta e meia, quando eu vou compilar, tem erro de Gradle, né? Talvez, por isso que eu falo, talvez se eu pegar um jogo, eu vou tentar, né? Eu vou ter que atualizar os games. Antes de eu mudar eles para Unity 2017, 2017 para 2021, eu vou tentar atualizar 2017 gerando um projeto Android para ver se eu consigo usar a API 33 lá dentro do projeto Android. Porém, eu não sei como vai funcionar SDK da Edmob, entendeu? Então talvez seja melhor jogar para Unity nova logo de uma vez e sofrer agora e não sofrer mais depois, né? O Studio Lives aqui falou que um dos jogos deles está atualmente com Facebook, né? Ads Network, né? E Unity, pois o dicionário de mob não compila nem com Reza Brava. Os problemas. Mas Studio Live, faz isso, cara. Cria um projeto para cada um dos SDKs, faz um projeto vazio, vai colocando eles e vai, cada vez que você coloca uma coisa junto, faz uma build, entendeu? Eu faço assim. Eu gosto de testar projetos independentes, primeiro, né, vazio com cada rede de propaganda, para ter certeza que o meu código está funcionando para aquela rede de propaganda. Aí eu crio um novo projeto vazio, jogo Edmob lá dentro junto com o Facebook. Faço uma build. Coloco o Unity Ads. Faço uma build. Entendeu? Aí eu sei quem é que tá dando problema. Bianca Menezes mandou boa noite aqui no canal. Mulherada Developers. Mas essa aí minha mulher, ela tá me controlando, viu, gente? Ela tá me controlando pra ver se eu tô aqui no estúdio. Ela falou assim: não vai sair do estúdio, sair pra beber. Você chega aqui quebrado, tropeçando. O Abner falou que só usa Unity Ads. Por isso que você não tem problema de build, Abner. A Unity Ads é o que dá menos pau. É o que eu ensino na faculdade para meus alunos. Né? Por quê? É o mais fácil, né? O Maicon falando aí que. Mandar o link do quê, Maicon? Manda o link do que você precisa de link aí? De alguma coisa que eu falei? Será aqui? Da depreciation da Edmob? Vou mandar. Não sei se é isso, mas eu vou mandar. Inclusive, já vou colocar isso aqui. Não consigo pôr agora, né? Vou tentar pôr no. Depois eu coloco nos comentários também. Tá? Sobre a depreciação do Edmob. Poeira Games. Fala, Poeira Games. Sobre a API 33, do dia pra noite os meus jogos que tem mais players não abriu mais. Depois de dias e dias surtando, usei Logcat e descobri que a API 33 não suporta mais o SDK 5.4 da Edmob. Cara, é isso aí. Você vai ter que atualizar para a última versão da Edmob. E essa é a vida. Agora é isso. Entendeu? Esse é o novo esquema. Não tem jeito. E a Unity Ads também atualiza, tá? E uma coisa interessante, galera. Deixa eu tentar abrir a Unity aqui e mostrar para vocês uma coisa.
Depois eu vou colocar esse link da Edmob também nos, no, nos, no, na descrição desse vídeo, tá? Deixa eu abrir a última Unity aqui, para um projetinho vazio aqui na Unity. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Porque o pessoal da Unity também é meio safado, viu? Você vai no Package Manager e atualiza lá a Unity Monetization e não é a última versão necessariamente. Vou mostrar para vocês aqui como é que vocês fazem para forçar usar a última versão, tá? Deixa eu abrir o projetinho de novo aqui. E aí eu vou mostrar para vocês o que eu faço, porque já que eu vou buildar para a última, buildar agora, já quero buildar com a última Unity Ads disponível. Pode ser que a Unity Ads disponível não seja, esteja testada 100% nessa versão, né, atual, mas pode acontecer. Vamos ver aqui, tá abrindo aqui. Deixa eu compartilhar aqui a tela aqui, ó. Nossa, minha câmera tá ruim, né? Então, ó, a gente tem o Ads Mediation aqui, ó. Advertisement Legacy, tá vendo? Última versão 2012. Eles têm agora, eu tenho um aqui que não tá aparecendo, que é o Monetization, né? Cadê o... O In-App já tá? Deixa eu ver se o In-App Purchase já tá no projeto. Tô achando mais nada. Você vê, eles mudam tudo, gente. Meu Deus do céu. Unity Registry. Vamos pegar aqui. Monetization. Não é Monetization? Nem olhei mais, viu? Ads. Ó, os ads estão aqui. Advertisement, Ads Mediation. Mas o Ads Mediation, não quero ele. Deixa eu ver se esse aqui. Deixa eu ver a documentação aqui. Ó, abriu do Iron Source, tá vendo? Monetização é a mediação aqui é do Iron Source. Ué, já é para estar instalado, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no meu projeto. Qual que é o package que eu não tô encontrando aqui, gente? Nossa Senhora. Deu branco. É Covid, galera. Covid dá branco. Tem hora que eu não lembro o nome de filme, mas é horrível. Mas eu vou mostrar para vocês o que eu faço. É para ser o purchasing, pô. Purchasing. Monetization. Vou voltar aqui. É o purchasing. Então, o purchasing aqui, pessoal, a última versão que saiu, ó. Dia 10 de março. Tá vendo? Vamos instalar ele aqui. Então, o que acontece? Para você ter certeza que o purchasing que você vai estar pondo no seu projeto, né? Tá instalando aqui, cadê? Ó, tem que atualizar isso aqui, ó. Vou mostrar para vocês uma gambiarra que eu faço, tá? Agora, será, o que eu quero mostrar para vocês é, será que a versão 4.7.0 é a última versão do purchasing disponível? Nós vamos ver agora. Não quero linkar nada. Olha o que eu faço, pessoal. Para eu saber se a última versão é a 4.7.0, eu clico em View Documentation. Ah, esse aqui é o link da minha página do GitHub. Eu mando. Cadê? Eu vou colocar nos comentários também o link da página do GitHub. Esse aqui é o controle aqui. Eu preciso renomear essa página do GitHub para Game Loot Dev, né? Fica mais fácil, tudo igual, né? Olha só, pessoal. Então a Unity que está aqui é 4.7.0, tá vendo? Que é a última que saiu. Beleza. Então tá tudo bem, tudo certinho aqui. Vamos ver, por exemplo, o version control. Qual seria, né? Ele fala para eu atualizar para 2.0.3. Mas qual seria a última versão disponível? Ó, você clica aqui, ó. 2.1. Tá vendo? 2.1.0 preview 6. A 2.0 seria 2.0.1. Nem tem a 2.0.3, ó, aqui na listinha. Tá vendo? E como que você usa 2. Vamos supor que isso aqui seja o Unity Purchase, né? Como que você usa isso daqui, ó? Como que você usa essa versão aqui, né?
Suponha que eu quero pegar a preview, tá? Mas não é isso que eu vou fazer. Então você vai fazer o seguinte. Você vai abrir o seu projeto. Deixa eu abrir aqui esse projetinho, essa pastinha desse projeto aqui, ó. Projeto 2021 LTS, ó. Você vai entrar na pasta Packages. Abrir esse manifesto aqui, ó. Aqui, sim, você pode alterar esses caras aqui para a versão que você quiser. Então, por exemplo, eu estava querendo mexer em quem lá? Era o. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu diminuir aqui, tá meio atrapalhando aqui. Nossa, minha câmera tem hora que ela pisca que nem louco, né? Eu quero mexer no version control. O version control. Cadê? Quem que é o version control, né? Ele deve estar no grupo do engineering, né? Não. Deixa eu atualizar para 2.0.3 para ver se ele aparece aqui alguma coisa. Ah, é aqui, ó. É o Collab Proxy, tá vendo? Eu tô atualizando ele aqui para 2.0.3. E o. Assim que ele atualizar, vocês vão perceber que aqui ele vai atualizar também. O JSON aqui vai mudar para 2.0.3. Vamos esperar ele terminar aqui. E eu vou mudar esse cara na mão para a última versão disponível. É isso que eu faço. Tá? Então tá aqui 2.03, porque aqui não foi, né? Vamos fechar tudo aqui. Vamos abrir de novo. Deixa eu abrir aqui de novo. 2021 Packages Manifest. Aí, ó. 2.03, tá? E se eu quiser usar aquela preview lá? Não aparece. Até você poderia, talvez. Ligar o preview aqui, ó, pré-release, tá vendo? Mostrar, eu gosto de marcar essas show dependências aqui. Só que, ó, não tem aqui a versão mais nova, tá vendo? Não consigo pôr aquela 2.1. Então, o que você vai fazer? Você vai fazer uma GAMP. É 2.1.0 preview 0.6, né? É isso que você vai colocar ali, ó. 2.1.0 traço preview.6. Você vai salvar isso aqui, você vai voltar para a Unity, ele vai baixar essa versão, última versão que saiu. Então isso eu faço porque às vezes tem purchasing que não é compatível com 2018. Não é compatível não, a Unity não fez todos os testes de confiança, né? E você pode forçar pegar uma versão mais nova, um Text Mesh Pro, por exemplo. Será que o Text Mesh Pro que está aqui? Ó, você quer ver agora? Ó, cadê o Version Control aqui, ó. E acho que vai aparecer o preview aqui, quer ver? Demora, né, gente? Olha lá. Tá vendo? Mudou pro preview, que não tinha essa opção para mim. Text Mesh Pro. Qual é a versão que eu posso atualizar do Text Mesh Pro? Tá 3.06. Mas existe uma mais nova? Ele não mostra aqui para mim, mas deve ter, vamos ver. Ó, tem a 4.0, ó. 4.0.0 preview. Talvez quando sair a versão final, né, apareça. A 3.2, ó, 3.2.0 pré.4, tá vendo? Aqui ele fala qual é a última versão compatível, né, da Unity. Então eu faço isso. Eu dou uma forçada às vezes para pegar a última versão e testar já se vai funcionar, entendeu? Ou lançar já com essa versão atualizada. Então é treta. Não é fácil não, galera. É muito trampo, sabe? Mas é assim que eu faço. É o jeito que atualiza e esse é um problema que vocês vão ter. Entendeu? E se a gente não atualizar, qual é o problema? Nós vamos ficar sem o jogo. Com o tempo, o jogo vai sair fora. Vai acabar morrendo, né? E ninguém vai mais jogar nosso game porque ele ficou compatível com uma Android 3 anos atrás, entendeu? O Assis Macedo perguntando se eu tenho vídeo de como usar a Unity Ads. É o que eu mais tenho nesse canal. Pode olhar nos últimos vídeos lá que eu explico tudo. Deixa eu pegar o link do vídeo aqui e já mando para você. Mas entra no meu canal aí, você vai ter uma playlist de monetização. Vê playlists lá, tá? E tem uma playlist de monetização lá. Tem uma live que eu fiz, ó. A última live que eu fiz, tá escrito assim, ó.
A Unity Ads mudou tudo, ó. A Unity mudou tudo. Esse aqui, eu vou te mandar esse vídeo aqui. O link desse vídeo, ó. Deixa eu compartilhar aqui meu desktop para você ver qual é o vídeo que você vai ver. Esse aqui, ó. Unity mudou tudo, ó. Nova programação para Unity Ads com Android Billing 3.0. Mas se você vier nas playlists aqui, ó, porque ali eu ensino como você vai atualizar o seu projeto antigo, caso seja antigo, para o novo. Mas se você entrar aqui no. Cadê a minha playlist de monetização, gente? Aqui, ó. Essa playlist aqui. Deixa eu mandar o link desse vídeo primeiro para você. Depois eu. Deixa eu só achar onde que eu tô aqui. Tô perdidaço. Então aqui, ó, Cis, ó. Esse vídeo que eu tô mandando agora é sobre Unity Ads, a última versão que eles lançaram. Mas eu recomendo você ver essa playlist. E aí, pessoal? Que eu ensino toda a parte de Unity Ads, tá? A playlist de monetização tá aí o link dela. Eu ensino toda a parte de Unity Ads, de In-App Purchasing, como fazer caso a pessoa esteja jogando offline e não tenha propaganda para você mostrar uma propaganda sua. Entendeu? Isso é importante também. Fala WLO Games, beleza? Então, vai fundo aí que você vai ter tudo que você precisa para fazer parte de monetizar e ganhar dinheiro com games usando a Unity, entendeu? O que tá acontecendo? Essa minha tá piscando tudo, tá zoado. Hoje o áudio tava ruim, câmera piscando, mas pelo menos voltei, fiz uma livezinha aí, galerinha, né? Não se esqueça de se inscrever no meu canal do Telegram, escaneia aí, ó. Deixa eu pôr aqui vai atrapalhar. Só procurar Game Loot Dev no canal do Telegram, se inscreva lá. Deixa eu ver se mais gente entrou. Deixa eu ver quantos entraram no canal do Telegram. Entrou Samuel Torres. Quem mais? Só Samuel? Entre mais aí, gente. Dá um like no meu canal. Dá um like nesse vídeo aí, galera, pra mim aqui. Deixa eu dar um like aqui. Eu mesmo vou dar um like. Eu me gostei. Eu me gostei. Um like em mim. Vou se inscrever no meu canal. Façam isso. Me ajudem aí, pelo menos o YouTube divulgar um pouquinho mais. Não consigo monetizar esse canal, galera. Sério. Porque a pessoa não é inscrito e não fica vendo os vídeos. E aí eu não tenho 4 mil horas de visualização. Acredita? Não consigo monetizar para saber se vale a pena continuar fazendo vídeos pro YouTube. Mas tô quase, quase monetizando, mas não vai. Falta pouco. Tô com quantas horas aqui? 3.775 horas de exibição, precisa de 4 mil horas, gente. É pouquíssimo. Quem sabe, né? É isso aí, pessoal. Live de hoje foi para mostrar essa questão da Google Play. Não sei se vocês estavam ligados ou não nisso, tá? Mas você vai ter que fazer isso. Vai ter que sempre ficar atento com essa atualização dos seus jogos a cada 2 anos. E também jogo que está lá há mais de 2 anos. Já não vai mais aparecer a partir de 1º de novembro. Já não está aparecendo, né? Desde novembro do ano passado para novos usuários. Se você viu uma queda de downloads nos seus jogos, pode ser por isso. Entre lá no seu jogo, peça uma extensão de prazo até 1º de novembro desse ano, 2023, e atualize o seu jogo com essas dicas que eu dei aí. É trampo, é trabalho, mas fazendo com calma, projetinhos independentes, projetinhos separados, colocando uma coisa de cada vez num projeto genérico. E esse projeto genérico é o padrão, o template para todo mundo, todos os seus games. Eu acredito que você vai ter menos dor de cabeça, tá? Mas se tiver dor de cabeça, entra no meu canal do Telegram, manda lá, que tem várias pessoas que realmente podem ajudar, não só eu, mas tem muita gente lá ajudando, e um monte de discussões lá interessantes sobre mercado de games, né? Sobre brasileiro fazendo games, como viver de games, entendeu? Então. Isso é, inclusive, ó, eu uso, por exemplo, uma coisa engraçada, né? Eu uso o Unity Remote. Não sei se vocês usam o Unity Remote para testar os joguinhos, né? Se tá funcionando, você tem que fazer a build, né? Acho que uma das minhas meus vídeos aí eu ensino a usar o Unity Remote. E a Unity Remote não está disponível para os últimos Androids. Então, quem tem Android atual não consegue usar o Unity Remote, tem que baixar o APK na mão e instalar, entendeu? O WLO Games falou que é só colocar a API para 30 ou mais, sempre para a última disponível, entendeu? Sempre para a última disponível. Que é a última Unity? A Unity LTS, enquanto ela está sendo atualizada, ela vai ter a última Android disponível.
Quando ela parar de ser atualizada, igual foi com a Unity 2017, que a última LTS parou um ano atrás, não tem mais Android disponível, a última versão do Android. Entendeu? Esse é o problema. Então a Unity hoje, 2021, ela vai ser atualizada por um tempo, depois ela morre. Então os seus jogos feitos da Unity 2021, um dia terá que ser atualizado para a nova versão da Unity. Porque não vai ter mais a última API disponível lá. E aí seu jogo não vai ficar disponível para novos usuários, entendeu? Então ela tá forçando a galera a comprar Android de novo. Porque o Android não atualiza, galera. Entendeu? Não é igual a iOS, que atualiza aí por anos. Pô, você tem aí o iPhone 8 ainda. Sei lá qual que é o último que tá rodando. O 10, né? iPhone 10, que hoje atualiza para todas as versões. Que é um iPhone já de alguns anos atrás, né? Então não é igual ao iPhone, né? Então é um problema que a gente vai ter que ficar atento em como resolver isso. Beleza? Uma hora de live. Muito obrigado a todos que entraram aí, novos assinantes do canal. Quem não me conhecia, né? Meu nome é Luiz Júnior e esse aqui é o canal Game Lute. A gente se vê no Telegram, galera. Muito obrigado, bom final de semana e fui!